Marta Zanella, verificação de quórum: vereadora Edmar Bom em plenário, vereadora Anitta Costa-Beber, vereador César Guem, plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora Doutora Deire Silva em plenário, vereador Isaías Romeiro em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em viagem. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Anitta Costa-Beber, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maier, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador Paulo irto Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Doutor Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel. Temos coro, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 045 2016 da sessão plenária ordinária do dia 18 de agosto de 2016. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 28 de setembro de 2016 às 12 horas. Em regime de votação, os vereadores que concordam com a estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Para conhecimento do plenário, não temos correspondências recebidas, portanto vamos para os requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: Vereador Jorge Trindade, Vereador Coronel Vargas, Vereadora Doradeira Silva, Vereador Torovídio e Vereadora Admar Pousobom. Proposições recebidas: Projeto de Lei 84/24 de autoria de Luciano Guerra que inclui no calendário de eventos oficiais do município de Santa Maria a tertúlia da poesia. Ordem do dia, discussão única e votação. Antes da ordem do dia, vereadora, nós vamos interromper a sessão para a tribuna livre para a Associação dos Pais Amigos do Autista de Santa Maria. Autismo e amor. O orador Paulo César Feitas, que é o presidente. Vereador Jorge Trindade no plenário. Então a sessão está interrompida. Espaço de 15 minutos para a tribuna livre. A Associação dos Pais Amigos do Autismo de Santa Maria. Autismo e Amor, orador Paulo César Freitas, presidente. Senhor presidente, vereador João Chaves, em nome da sua pessoa, quero cumprimentar aos senhores e senhoras vereadores. Cumprimentar ao público que assiste nesse momento. Cumprimentar o público de casa, que assiste pela TV Câmara. Agradecer em nome da Associação dos Pais e Amigos dos Autistas. Santa Maria, Autismo e Amor, o espaço. O presidente João Chaves. Para mais uma vez vir aqui falar não só da associação que existe sim aqui em Santa Maria, mas para refletirmos sobre as necessidades reais que os autistas atravessam neste momento. No ano passado, no dia 2 de abril, Dia Mundial da Conscientização do Autismo, Estive aqui nesta casa, onde relatei a situação daquele momento e trouxe algumas informações aos senhores e senhoras vereadores sobre as necessidades que estatisticamente mais de 6 mil famílias convivem aqui em Santa Maria. E aqui, sendo a casa do povo e tendo os senhores representantes do povo, eu venho a esta tribuna em nome de uma parcela da população de Santa Maria para dizer aos senhores que desde a minha vinda o ano passado, já se passaram um ano e meio e não evoluímos em nada em Santa Maria. Em termos de políticas públicas para os deficientes, especialmente para os autistas. Ao chegar a esta casa, fui abordado por uma mãe. Hoje de manhã, como me acontece todos os dias, vereador, no meu escritório, eu atendo pais desesperados que têm o autismo e convivem com o autismo no seu, no seu lar, na sua família, desestruturando famílias. E que não sabe a quem recorrer. E essa mãe me relatava que, mesmo atendendo no CAPZI, ficou um ano sem neurologista. E digo que os senhores que o principal tratamento de um autista passa por um neurologista. Estamos a três dias das eleições municipais, e com certeza muitos dos senhores estarão aqui na próxima legislatura. E com certeza alguns dos senhores comporão a estrutura do próximo governo municipal e que possam levar a eles esta necessidade e a política, políticas públicas a qual nós necessitamos. A associação dos pais e amigos ela, vem, ela foi fundada em 27 de setembro de 2008. Com o primeiro presidente sendo o seu Caldionei Kramer. E posteriormente, sobre a presidência da Ligia Toneto, a qual publicamente gostaria de agradecer pelo seu trabalho incansável, que fez durante esses anos, lutando sozinha. Sim, lutando sozinha. Recorrendo ao poder público constantemente e em nada sendo atendido. Em 2013, vereador João Chaves, a Associação dos Pais e Amigos Autistas de Santa Maria foi a única instituição no Brasil que aprovou um projeto de verba da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, uma verba de 200 mil reais, especialmente para capacitação de profissionais. E Mas, infelizmente, ela emperrou dentro do gabinete ou na estrutura do governo municipal, que deveria dar uma contrapartida de 20 mil reais. Vejam bem, senhores vereadores, senhoras vereadoras, 200 mil reais não é pouco dinheiro. E uma associação aqui desta cidade conseguiu aprovar como único projeto no Brasil. E foi perdida essa verba. Porque quando conseguimos conversar com o senhor prefeito municipal e que autorizou a contrapartida. Já tinha se passado o prazo? A cidade carece de políticas não só para os autistas, como disse anteriormente. E eu estranho, às vezes, quando converso com candidatos. Quando afirmo que no último censo de Santa Maria, mais de 55 mil santamarienses se declararam com algum tipo de deficiência, e eles se assustam. Senhores, nós temos, se nós temos 300 mil habitantes em Santa Maria e nós temos mais de 55 mil com algum tipo de deficiência, nós somos uma parcela muito grande da população, tem que ter uma atenção especial para isso. E o que, que nós temos? E eu acompanhei, vereador João Chaves, nos últimos 30 dias, não só a propaganda de todos os candidatos a prefeito, mas como propaganda dos candidatos a vereadores. E não vejo nenhum candidato apresentar qualquer política, qualquer proposta de política efetiva para os deficientes da nossa cidade. E se nós somos mais de 55 mil com algum tipo de deficiência envolvido, se nós fizermos um cálculo simples de dois por família, e que sabemos que não é, são mais de 100 mil santamarenses. O autismo, estatisticamente, um para cada 45 pessoas, se nós pegarmos somente o número do último censo de 272 mil pessoas em Santa Maria, nós teríamos mais de 6 mil santamarenses com autismo. e volta ao número vereadora Demar ao número dos autistas e ao número dos, das pessoas que declara se declararam com deficiência em 2010 que o autismo foi considerado deficiência em 2012 até então não tínhamos o respaldo de lei vereador Vargas Então, quer dizer que nós temos mais deficientes em Santa Maria que os 55 mil. Se pegarmos a estatística do Brasil, são 25% da população. Isso não inventei o número, o IBGE é que diz. Então, é urgente, nós temos municípios muito menores. Que tem diretorias, coordenadorias, superintendências, secretarias com políticas voltadas aos deficientes. E eu que ando bastante também por essa cidade, especialmente os candidatos a prefeito e vice-prefeito tiveram a oportunidade de, de transitar com a cadeira de rodas aqui pelo centro da cidade. Mas não é só o centro da cidade que deveriam ir. E nas minhas falas tenho dito. Há muito tempo, que não basta termos as ruas pintadas bonitinhas se uma faixa de segurança chega numa parede do outro lado. Ao vir aqui de manhã, deixei minha esposa no trabalho dela e vim pela Selafim Valandro, passando a bozano um cadeirante no meio da rua. Tentando achar um lugar para que possa acessar a calçada. Parei o carro para ajudá-lo. E quando tinha um lugar para entrar, era uma frente de garagem com um buraco. E falo isso, senhoras e senhores vereadores, porque o autismo não é. Você não consegue observar fisicamente um autista? Mas tem autistas cegos, tem autistas surdos, tem autistas é, deficientes físicos? E com, com quantas outras comorbidades? E no. Recorde que na, na vez passada que estive falando aqui, doutor, o vídeo dizia ao final que, que aprendeu algumas coisas em relação à necessidade dos autistas porque infelizmente os médicos que nós temos na nossa cidade não buscam a qualificação os pediatras que qual deveriam fazer o diagnóstico da nossa cidade não buscam a qualificação nós temos dificuldade de ter Diagnóstico de autismo na nossa cidade com um neurologista e o neurologista da nossa cidade encaminha o paciente para a neuropsicóloga fazer o diagnóstico. Isso não é uma invenção, isso é uma realidade que nós temos em nossa cidade. E quando, ao visitar as secretarias de município, conhecendo o trabalho de cada secretaria secretaria de educação, secretaria de saúde, secretaria de desenvolvimento social encontrei lá pessoas capazes, bons projetos, mas com secretarias que não se conversam, vereadora Marta. Então, nós precisamos que o município tenha uma atenção especial, mas que a secretaria se converse sim. Senhores, senhoras e senhores vereadores, na próxima legislatura, os vocês senhores poderão, vocês poderão estar aqui, nesta casa, ou em alguma secretaria de município? Não coloquem o interesse. Pessoal, acima do interesse da população, pois os senhores representam a população. Eu estou aqui em nome da população de Santa Maria. E os senhores eleitos são eleitos para representar essa própria população. E elas são gritantes, elas precisam disso. Aqui nesta casa, tenho que reconhecer, e a associação reconhece, vereador. Ademar Possobon como o único, uma voz que nós temos e que luta da forma que é possível na defesa dos interesses autistas. E conheço tantos outros. Vereador Jorge. Então. Esse é o pedido que eles trago. Apresento a associação, nós não temos sede. Temos dificuldade em conseguir sede. Conclamo aos senhores e senhoras vereadores que nos ajudem nesse sentido, pastor João Chaves, que nós precisamos de uma sede, nós precisamos acolher, eu tenho acolhido todos os dias, todos os dias, pais desesperados, Precisando de orientação no meu escritório, que é o local que eu tenho para atender e que a associação tem para recebê-los. Em nome da associação, dos pais e amigos do Autista de Santa Maria, em nome de suas famílias, dos seus amigos, aqueles que convivem e sofrem todos os dias, Eu gostaria de agradecer a atenção dos senhores e tenho certeza que estarão juntos na nossa luta, porque tenho certeza que boa parte dos seus eleitores e não só de quem se envolve com o autismo, mas de todos os senhores convive com esse com esse transtorno, com esse problema. Muito obrigado. Quero cumprimentar o Paulo, então, presidente da Associação dos Pais e Amigos do Altíssimo Santa Maria. Parabéns pelo trabalho de vocês, por essa luta e por esse grande envolvimento que vocês têm com a comunidade. Nós temos mais de 6 mil famílias lutando por essa causa aí e tem uma voz como o senhor na frente dessa, dessa luta aí. E aqui, o vereador Demário, o senhor falou aí que está. Sempre constante presente nessa batalha aí, e nós estamos envolvidos sempre nas políticas públicas. E nós aqui somos o todo da cidade, eleito pelo povo, e vamos nos engajar nessa campanha junto com vocês também, para buscar essas políticas públicas melhor para a nossa cidade, onde os autistas também são parte da nossa cidade, não são uma, algo isolado do nosso município, mas fazem parte do nosso contexto. E nós aqui como vereadores estamos buscando sempre o melhor para a nossa cidade. Com certeza vamos nos engajar junto com, com vocês nessa campanha aí, para buscar melhor, melhoria nas políticas públicas voltadas para o autismo, não só para o autismo, mas para todos os deficientes do nosso município, que são aí mais de 50 mil, segundo o senhor falou, acabou de falar agora. Então, meus parabéns e que Deus continue abençoando vocês nessa luta aí. Com certeza teremos dias melhores no futuro. Obrigado. Os vereadores retornam para os seus lugares. Vamos reabrir a nossa sessão ordinária. E vamos entrar na ordem do dia. Vereadora Marta. Ah, vou, ah, vereador João Caos, em plenário. Vereador Luciano ah, Jorge Trindade, em plenário. Vereador Sérgio Sequim em plenário. Vereador Werner Hempel em plenário. Ordem do dia, discussão única e votação. Pediu silêncio no plenário para nós darmos continuidade na sessão. Enquanto não tiver silêncio, nós não vamos continuar na sessão em seus lugares. Então vamos interromper a sessão para o silêncio. Então, projeto de resolução legislativa, autoria mesa diretora, altera o horário das sessões plenárias ordinárias da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, especificamente no período de 3 a 28 de outubro de 2016. Então, em discussão, em regime de votação, os vereadores que concordam permanecem comissão, os que discordem se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade, os vereadores presentes nesta casa. Então, a questão de ordem, vereadora Dele. presidente por favor só poderia uh, ler como é que ficou os horários só para ficar bem bem claro vereadora marta estará lendo Ora, altera o horário das sessões plenárias ordinárias da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, especificamente no período de 3 a 28 de outubro. As, a, artigo 1. As sessões plenárias ordinárias da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, especificamente no período de 3 a 28 de outubro de 2006, terão, início, terão seu início às 14 horas. Artigo 2. A presente resolução legislativa entra em vigor na data de sua publicação e tem vigência temporária conforme disposto no artigo anterior. Gabinete da Presidência, Câmara Municipal de Vereadores, aos 29 dias do mês de setembro. Então, as sessões é na terça e quinta, às 14 horas. E nós teremos assim: altera o horário de expediente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, também já colocando. A nova a resolução da mesa. A Câmara Municipal do Vereador de Santa Maria, no período de 30 de setembro a 28 de outubro, terá o seguinte horário de expediente: segundas, quartas e sextas-feiras, das 7h30 às 13h30. Nas terças e quintas-feiras, das 8h às 12h e das 13h30 às 17h30. Este é o novo, é o que nós estamos votando. E ele foi encaminhado para os gabinetes pelo correio eletrônico. Agora, a segunda discussão e votação. Projeto de lei 8416, de autoria do vereador Marcelo Zapison, considera de utilidade pública municipal o Clube de Amigos dos Animais de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Em discussão? O autor, o vereador Marcelo beson estará discutindo o projeto no um espaço de 10 minutos. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu quero só deixar aqui registrado que a nossa intenção como vereador, além de nós transformarmos de utilidade pública essa entidade, é de nós demonstrarmos para Santa Maria e mostrarmos através da Câmara, com uma lei, o grande e maravilhoso trabalho que várias pessoas voluntárias e abnegadas prestam em Santa Maria com muito pouco apoio do poder público municipal. São pessoas que lutam no dia a dia pelo bem-estar animal, são pessoas preocupadas com essa situação na cidade, na preservação dos animais, mas também no controle de doenças nas ruas, aonde muitos animais têm contato com crianças, têm contato com pessoas e que estão às vezes atirados nas nossas ruas da cidade. Estão tornando a utilidade pública. É um instrumento a mais, é mais uma ferramenta para que essas pessoas, que são de um coração imenso, possam estar fortalecidas, com o poder municipal apoiando e, quem sabe, abrindo novos projetos, buscando realmente o apoio, coronel Vargas, que a cidade tem que dar para esse setor, porque até hoje a cidade deu as costas para o Clube de Proteção dos Animais e para todo o trabalho que essas pessoas que estão aqui, algumas delas, fazem por Santa Maria. Prestam um serviço de abenegadas, gratuito, é uma vocação, faz com o coração, e o poder público municipal simplesmente se faz que não vê e deixa que elas vão resolvendo o problema, o problema é da sociedade. Então eu fiz questão de apresentar esse projeto e aqui valorizar através da Marlene e todos que aqui estão que há anos luto em Santa Maria para que esse setor da cidade, esse segmento da cidade, essas pessoas que estão aí trabalhando e que os animais de Santa Maria, não só aqueles que as pessoas amam, que têm o um carinho, que têm o um cuidado, mas também tem muitos animais na cidade soltos que passam fome, passam necessidades, estão doentes, não tem um veterinário municipal, não tem um local para que inclusive o clube possa recolher esse animal e levar para que seja salvo ou que seja feito um tratamento. Então nós temos que ter um olhar diferente nesse setor em Santa Maria. Então por isso que eu me sinto hoje muito feliz. Agradeço também a todos os vereadores que já na primeira discussão e votação votaram a favor desse projeto. De fortalecimento do Clube dos Animais, dos Amigos dos Animais de Santa Maria, e que a gente possa, a partir de agora, com esse projeto tornando-se de utilidade pública, essa entidade, nós realmente buscarmos mecanismos para reforçar, para fortalecer esse grande e maravilhoso trabalho que essas pessoas fazem aqui em Santa Maria em defesa dos nossos animais. Muito obrigado. Em discussão, o vereador Isaías Romero estará discutindo por um espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras de cinto público aqui nas galerias, eu, Marcelo Bison, quero inicialmente te parabenizar pela proposta, pelo projeto. Também é um incentivador da causa, te conheço desde criança, e eu aprendi a trabalhar aqui quando entrei em 1992. Nesta casa. E a Marlene, doutora Marlene, conhecida na cidade, veterinária, com a professora Vera Rezende e outras tantas, iniciamos aqui com o capitão Enir, então vereador, capitão Enir, o, trabalhamos no código de postura é, do município e nós dois pegamos a causa dos animais para trabalhar, lembra, né, Marlene? E foram lutas incessantes, porque havia muitas restrições eh, nas aprovações e uns não queriam, mas num trabalho árduo, tudo que o pessoal dos animais, entidades, entidade, a associação, queria, foi conseguido. Inclusive através da professora Vera Rezende, que não está aí hoje, até vi ela ontem no, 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 no centro. Eu recebi, junto com o capitão Enir, um diploma de amigo dos animais. Lembra, professora Marlene? Tem até hoje, guardado. E ali então, sempre eu trabalhei, sempre o que eu pude fazer, e participei de doações, de campanhas. Cansei de levar animais para veterinário Marlene castrar meus animais também, e outros, ela está aí, é testemunha disso, tudo que eu estou falando, nenhuma em verdade, mas não queria relembrar essa, essas coisas, que eu acho que nós todos temos o, o, o compromisso na próxima legislatura e o próximo prefeito de fazer um trabalho voltado aos animais antes que seja tarde. Inclusive, viajei com o coronel Tavores, foi a Novo Hamburgo e outros lugares para verificar a situação lá dos animais e o prefeito quer assumir Vereador Jorge também, isso aí eu tive com o vereador Jorge Trindade. Se o prefeito que assumir, a prefeitura ganhar as eleições, não vou fazer um trabalho voltado, não sei como vai ficar, porque ah, os animais comunitários vêm crescendo muito. É, aqui na cidade eu não tenho uma estatística, a veterana Marlene deve ter, e é preciso que nós, os que ficarão aqui nessa casa, e os que virão porque muitos não vão concorrer e outros é, vão é, vir para cá e numa união que é difícil porque a, a, os animais Marcelo a, o pessoal voltado aos animais não são unidos esse é um dos grandes problemas enfrentados e não há uma união entre eles eu sei porque eu transito em todos os setores dos defensores dos animais e há alguns dos defensores né? Como é o caso dessa mulher, dessa, que ganhou a ONG toda, né? E que até ficou feio para nós, o que eu vi aí pela bar mas vocês não, não verificam lá no vão votar. Não, eu nem estava na casa, mas não é por isso, que também tivesse, talvez até votasse, ia votar. Não estou querendo aqui culpar, estou dizendo, A ah, o B se nós fizemos. A gente faz um trabalho aqui, né, Ademar? Então estou, louvo também a atuação de de aprovar, mas a gente está sujeito a errar e acertar. Mas o que eu quis dizer não, não era nenhuma crítica, é que há pseudos defensores que a gente não sabe. No meu caso dessa dessa mulher e entre outras e entre outros, né? Então, certamente isso vai servir de exemplo para futuras votações, futuras ongs aqui, para que não sa procure saber algo mais. Também, por outro lado, a gente não pode aqui, Ademar, esmiuçar a vida das pessoas. O que, é que elas fazem? Vem aqui, vem com um projeto, uma proposta, e a gente trabalha. E o ano passado, na, aliás, eu fiz audiência pública, lotou essa casa aqui. Quando eu voltei, eu fiquei fora três anos. E na outra também fiz ações aqui. E nessa volta fiz uma audiência. E em algumas campanhas que nós teremos que fazer aqui em defesa dos animais e conseguir donativos, muitas coisas poderão ser conseguidas num trabalho que nós temos que levantar a cadeira, como você diria, na, na, na gíria, não vou usar aquela gíria popular para levantar as pernas da cadeira. E trabalhar mais não só nesse sentido, porque esse pessoal que está aí e que trabalha, aqueles, e não vou citar nomes, faz o que pode. Eu participei de uma campanha de, de donativos há pouco tempo, com a senhora Beatriz Vendrusco, e tivemos ajuda, mas muito pouca ainda demais. Muito pouca do que poderia ser da comunidade daqueles. As pessoas gostam de animais, têm seus, seus bichos, têm, mas não, não participam um pouco mais, não se doam um pouco mais a causa, a luta. Mas isso terá que ser um trabalho, professora e doutora Marlene, trabalhado para o futuro. Porque vocês precisam de nós, precisam da comunidade. Eu acho que algumas campanhas diferenciadas na imprensa, que eu acho que se, é, o Coronel Vargas é pouco usado, fazer mais né, a imprensa também, e eu vou também trabalhar nisso quando acabar as eleições eu estarei assumindo meu meu programa que eu tenho há mais de 35 anos e vou dispensar ali um espaço voltado à causa dos animais porque eu também tenho que honrar uh, essa ação deles de gostar de ter me dado também um diploma não sei se amanhã depois a associação também poderá eu acho que tem outros merecidos também receber isso porque hoje só tenho eu com esse diploma e o, o outro que teria, o cartão ele já faleceu. Então, eu sei que tem mais vereadores e mais pessoas voltadas à causa e, quem sabe, até agora, com esse projeto do Marcelo, doutora Marlene, fazer uma, alguma reunião, ver as pessoas que trabalham e dar um diploma, uma menção. Isso conta muito. Como eu até hoje eu fico, não é? Querer me agavar, bancar, mas eu fico é, é, lisonjeado, porque eu tenho é um diploma desse e eu não sei que ninguém mais tem quase ou se tem do passado eu não, eu não lembro mas da, de 92 para cá só eu e o então vereador capitão Enir que já faleceu Marcelo fez isso Ademar também eu sei tem tantos não vou citar nome aqui dos colegas para não não me lembrar então eu acho que poderá se depois disso fazer alguns encontros algumas ações e eu estou disposto a ajudar e quem sabe prestigiar aquelas pessoas que até que elas vão vir trabalhar mais porque elas vão ter um compromisso de, de ajudar de, de assumir a causa porque quando tu recebe um mérito um reconhecimento tu tens que honrar aquela honraria tu tem que trabalhar tu tem que executar projetos mas é, eu acho também trabalhei muito pouco e se continuar aqui, eu vou trabalhar mais ainda, muito mais do que já fiz, do que já atuei em defesa dos animais aqui eh, na cidade. E eu tenho certeza que a Marlene, que é uma guerreira, uma lutadora, que faz o que pode, terá que ter mais apoiadores, mais seguidores nessa causa. E nós vamos se juntar a ela, né, Demar? E outros tantos, para continuar essa luta incansável e que muitos. Né, tem muita gente aí que se passa por amigos aí fora e que judia, maltrata os animais e que não tem. É, e eu acho que quem faz isso é uma pessoa que não merece respeito, que não tem consideração. Se ela faz com os animais, ela poderá fazer pior ainda com os humanos. Parabéns, Marcelo, pela aprovação. Parabéns ao pessoal aqui do Grupo dos Animais e que essa guerra vai ser sempre, e nós temos que ser, ter sempre soldados apoiadores para enfrentar as adversidades da, da causa. Muito obrigado, e espero que a causa dos animais nessa casa, coronel Vargas, continue, muito, como já foi em outros tempos. O projeto continua em discussão, o vereador Jorge Trindade estará... Discutindo o projeto pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, doutora Marlene, eu vejo uma colega minha da universidade. A gente sabe o trabalho da ZONG e da importância. Gostaria, no sentido do vereador Marcelo, de vir parabenizá-lo Esse projeto de utilidade pública, porque eu tenho galgado meu mandato aí muito pelo social, a luta sindical, mas também pelos projetos de utilidade pública. Dizer que é bom fazer um registro que essa casa, essa casa, vereadora Ademar, e o senhor é um trabalhador também da causa, né? inclusive já citado pelo vereador que me antecedeu, as infelicidades que acontece mas o senhor é de boa paz e santa. Dizer que essa casa, na legislatura que eu estou na terceira, talvez tenha sido o mandato que mais trabalhou em defesa da questão animal. E falo por mim. E falo pela frente parlamentar em defesa dos animais, que aqui eu cito, o vereador Coronel Vargas, o vereador Caos, Coronel Tavores, Badic, Manuel Badic, Ovidio Maier, esse vereador também, fazendo, construindo também, e fizemos sim nessa legislatura, com a presença de dois deputados da Assembleia Legislativa, com estrutura, com edital, trabalhando, o vereador Caos, em determinado momento, com o deputado, com o deputado Gabriel, esse vereador com a deputada Regina. Talvez as leituras e o debate cheguem a uma objetividade de fazer a construtividade em cima de uma mesma leitura, podando se as arestas. Nem todo mundo precisa concordar com a metodologia. E esses debates que nós fizemos fez fluir na cidade e despertar essa questão dos animais. Por quê? Porque eu digo, a doutora Marlene participou dos eventos todos eu estava aqui acompanhando digo que o gestor público o governo que vai assumir a cidade tem por obrigação obrigação essa legislação e eu digo o intuito dessa frente é unificar construir leis regras legislação que venham interesse de fato podando tudo quanto é tipo de aresta eu cito a capital dos gaúchos Porto Alegre Talvez a metodologia não seja mais adequada, é aqui eu aprendi no debate, mas destaca-se no cenário da América Latina, Latina, exporta uma política em defesa dos animais com uma secretaria de município. Aí a, o debate, eu dizia naquela, naqueles encontros, talvez a forma como está sendo feita tenha que modificar a questão do trato. Mas você criou esse espaço. E lá na Fernando Ferrari, paz, meus senhores, o pessoal do Brechó, do Totó, e eu na condição de presidente, de vice-presidente daquela associação, abrimos as portas, sim, para que dê guarida. E outras associações deveriam, doutora dele César, Varga, a mesma linha de pensamento, ajudar essas entidades. E há muitas pessoas que trabalham no anonimato, anonimato, tá? Eu cito um ex-sindicalista ou dos bancários que tem um trabalho importante lá na universidade, que inclusive tem uma atividade que eu participei, que foi na questão do trato dos animais, né? Essa guarida toda que muitas ONGs fazem de sua forma, mas eu é todas positivamente. O Saú, cito o Saú aqui, uma pessoa que eu deveria deveria fazer uma moção para ele. Todos os dias ele trabalha no mercado, ele e a sua senhora Muitas vezes até carona dei para ele, dias de chuva. Ele sai com a sua sacola, tira do seu bolso, ajuda na ração, tem doadores e vai lá ajudar. Aqueles animais que são muitos, não pense que são poucos. Eu trabalho na Universidade Federal de Santa Maria, lá perto do parque, no campus. Olha, é uma quantidade enorme de animais, muitas vezes com fome, e aquele senhor é um exemplo de ser humanitário o saúl dizer que mais uma vez o vereador está de parabéns mas essa casa assim trabalhou cada um da sua forma tentando dar resolutividade a essa causa que é muito nobre muito nobre porque eu tenho três cachorros eu tenho duas duas cachorras né que são duas pastor alemão em um box e eu trato muito bem eles muito bem não é só alimento é carinho e nessa tônica eu tenho certeza que nós vamos construir sim, quem estiver nesse poder, aqui Deus queira esteja, quem estiver nesse poder. E a cobrança de muitos que vão fazer, bem colocou o vereador, estrutura de governo, da, dando guarida de fazer de fato que é esta causa que é tão nobre, avance e consiga se instrumentalizar em cima de uma legislação muito forte. Seria isso, senhor vereadores. O projeto continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, é em regime de votação. Os vereadores que concordam em com primeira comissão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Projeto de Lei 8418, de autoria do vereador Sérgio Siquim, denomina de Rua Norberto Roupe a Rua número 3, no início da rua 1A, até a divisa de áreas no sentido norte, no desmembramento da Estação Colônia, bairro Camobim. Parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Então... Como... Vereador Pastor, questão de ódio. O vereador Sérgio está atendendo um telefonema importante. Eu solicito a vossa excelência. A gente precisa fazer a reunião da Comissão de Políticas Públicas. Então A gente faz a reunião enquanto o vereador Sérgio retorna para o plenário. É, a reunião é importante, a reunião é importante, porque temos projetos para deliberar ainda na data de hoje. E, ao mesmo tempo, senhor presidente, eu solicitaria aos membros da Comissão de Saúde que nós temos que aprovar um documento para encaminhar ao prefeito municipal. Então. Então, então vamos suspender a sessão por 10 minutos, porque fica prejudicado também votar o projeto com o autor não está aqui. né? Então, nesse intervalo de, de reuniões, e voltaremos. Senhor presidente, tem vereadoras que fazem parte das duas comissões, talvez a gente precise um pouquinho mais de tempo. Eu solicito o espaço da bancada da rede de sustentabilidade, se caso necessário, senhor presidente. Então, está suspenso para reuniões até 30 minutos, então, de reunião. Senhores vereadores e vereadoras, vão tomar os seus lugares. Nós já encerramos a reunião de políticas públicas e também a de saúde, então podemos retomar a sessão, presidente. Então, pedi para os vereadores ficarem nos seus lugares, pedir silêncio no plenário. Nós temos um projeto ainda para votar antes de terminarmos a nossa sessão. É o então, projeto de lei 8418, de autoria do vereador Sérgio Siquim. Denomina de rua Norberto Roupe, a rua número 3, no início da rua 1A, até a divisa das áreas no sentido norte, no desmembramento, estação colônia, bairro Camobi. Parecer favorável da Procuradoria. Parecer favorável da CCJ. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Em discussão, não havendo quem queira discutir em regime de votação. Os vereadores que concordam, pela com isso e os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Estamos, não temos mais nada a tratar na nossa sessão. Nós queremos desejar um bom dia a todos. E nós que estamos nesse pleito decisivo agora de domingo, sucesso para todos nós. Uma boa campanha, boa reta final para todos aí. Que Deus nos abençoe com muita saúde, com muita paz. Todas as famílias, e um bom dia a todos. E que na próxima terça-feira, às 14 horas, nesse mesmo lugar, estaremos juntos para a próxima sessão. Um bom dia a todos.